Trader, Pastor Júnior da Stock por Tabulão, vamos aqui para mais um aulão incrível, maravilhoso. Se der tudo certo agora à tarde nós vamos fazer um aulão ao vivo, todo mundo, e bora para cima. Traders, estamos aqui continuando, né, a nossa jornada, né, nossa jornada de giro de contratos, né, seja com um, seja com dois, e aí a gente está ensinando ali. A você espalhar sua mão, defender sua mão. Desde já eu peço, deixa aquele like. O like ajuda, né, a gente a continuar com esse trabalho aí de domingo a domingo. Ó, vamos ver se tem uma compra aqui. Essa compra seria a compra do 20p. Vou deixar o 20p aqui do lado. Levei uns puxões de orelha ontem. Cadê o 20p, pastor? Os traders. Ó, olha pro 20p aqui do lado. Se eu conseguir arrumar essa tela. Diminuir mais aqui. Ele não precisa ficar grandão, não. Deixa eu arrumar aqui. Pronto. Tudo verde. Comprador, né? Comprador. E vamos seguir da premissa que você tem dois contratos. Se você tem mais, você defende com mais, né? Se você tem mais, você defende com mais. Você gira com mais contratos. Parciais é boa. Parciais é algo maravilhoso. Toda a nossa mentoria, a gente começou com as parciais. Ó, se ele fechar um 20p aqui e abrir vermelho, ó, já vou pegar vendido. Lá no 20p. Tá vendo o 20p? Uma defesinha aqui. Bem atrasada essa entrada aí, né? Acreditando, ó, que ele vai bater nesse order block aqui, vai segurar nessa escora, né? A escora não precisa ser exatamente nela, não, porque quem coloca a escora, o player, geralmente ele defende uns 5 níveis à frente, tá vendo aqui a defesinha dele, ó? Né? É nessa defesa que eu tô pegando ali. Deixa eu ver se eu giro aqui, não foi, nem precisou, né? Nem precisou. Como ele está lateralizado. Quando o mercado abrir, deixa eu ensinar isso aqui. Quando o mercado abrir, ou menos eu na sala, não sei você, né? Primeira coisa que eu faço já é identificar aonde ele está parando, voltando, onde ele está batendo, subindo, né? A primeira coisa que eu identifico já são as defesas de preço, né? Aonde os players estão renovando lote, onde os players estão virando fluxo. Né? Você vê que o fluxo bateu aqui, ele era comprador, ele subiu daqui para cá, né? Era comprador e aqui virou vendedor. Se aqui o fluxo virar comprador, vai subir. Se aqui virar vendedor, vai descer. Vai subir, vai descer, vai subir, vai descer. E assim a gente chama de lateralização. Lateralização. Beleza. Então bora lá. Ó, tô vendido. Olha lá como o fluxo já começa a mudar. Olha lá, ó. Tá vendo? Vou zerar. Vou zerar. É onde o preço para. Olha lá, ó, tá vendo? Ó, coloração azul. Não peguei, foi rápido. Na verdade, não foi rápido, né? Se a gente tá operando 20p, a gente já tem que ficar lá esperando. Ó. Um exemplo, já vou esperar aqui, ó. Já vou confiar. Stop ali, né, galera? Stop aqui atrás da escora. Né? Vão ter que tirar esses 5 mil contratos do cara lá. Ó, ele tá comprado de novo. Ê, pastorzão. Coração, o que que tá acontecendo? Não tá pegando por quê? Olha lá, vou tentar. Isso, ficar vendido, pronto. Galera, tá o 20p aqui do lado. Se você não gosta dele, não tem problema. Não tem problema. Oxi, esse gráfico do Profit tem que ficar ajustando ele aqui. Pronto, tá o 20p aqui do lado. Deixa eu ver se eu só coloco o meu preço atrás dessa escora. Dessa. Isso, lá onde vocês acabaram de ver, né? Qualquer coisa é igual falar, pastor, é rápido demais. Diminui a. Vou até diminuir a velocidade aqui. Diminui a aula aí, diminui a velocidade. Vai lá no YouTube aqui no cantinho da tela, ó. Diminui um pouquinho, porque o começo de abertura é rápido mesmo. Ó, bateu lá, ó.
bateu lá, parou, né? Primeiro ele vai e para. Vamos ver. Ó, comprador lá de novo. Vou comprar aqui, caixotinho, caixotinho no 20p. Caixotinho no 20p. Se romper, tem que zerar. 10 10 de stop. Vamos ver se o comprador chega a me defender. Vou colocar mais contrato, só dois. Agora ele vem mais, né? Tem um comprador aqui, qualquer. Isso aqui, ó. No volume, tá vendo? Um desses tem que ficar verde para me ajudar, ó. Um desses tem que ficar verde para me ajudar. Caixotinho. Dá para pegar com um? Dá para pegar com um também. Entrar com um contrato ali. Vamos pegar nossa operação com um. Porque a aula é de giro de contrato, né? Para girar, tem que ter pelo menos dois. Aí vamos ver se ele vai lá de novo. Lá em cima. Aí você começa a entender o quê? O que que você já entende daqui olhando para esse caixote aqui, né? Que os caras daqui de cima não entregaram nada. Nada. Mas os caras lá de baixo estão entregando pouco a pouco. Estão abrindo, né? Estão abrindo, né? E já tem uns caras lá embaixo. Então você vê que para baixo já está começando a ficar mais expansivo, né? Um canal expansivo aí para baixo. Canal expansivo para baixo. Então, atenta-se aos pavios. Atenta-se aos pavios. Tá com cara de que quer vir agora. Não, ele, a minha mão vendidozinho. Tá com cara de que vai vir. Vou até zerar. Pegar a virada aí, né? Virada do cifrão, né? Peguei, deixa eu ver. Não vale a pena correr atrás do preço. Pegar aqui uma descidinha. Pelo menos até esse cara. Vacilei. Vacilei. E ponto é ponto, galera. Dá pra ir fazendo ponto. Lembrando, galera. Lembrando, a gente vai ter uma aula incrível agora à tarde. Vou fazer essa aula, né? Se eu estou operando dois contratos, é como se eu estivesse operando com a margem de R$ 300, um exemplo, né? R$ 300, vou arriscar 200 lá. Tomei no nariz. Tomei no nariz, deixa eu ver se ele não virar. Vou zerar. Eu não vou nem segurar esse stop longo, não. R$ 16 stop. É isso que dá comprar embaixo, né, pastorzão? É isso que dá comprar embaixo. Vender embaixo. Vender embaixo. Vender embaixo. Pegando atrasado aqui. Estou voltando aqui à visão. Voltando à visão. Se ele bater aqui e virar para baixo, eu vendo de novo. Você vê que as escoras se afastaram, né? Mas voltando aqui à visão. Ele já está trabalhando abaixo da VWAP. E esses caras vão bater nele ali. Então, amigos, voltando à visão. Se você está operando com R$ 300, R$ 60, cara, já é 20%, né? Já é 20%. Já é uma bela de uma grana, né? 20% ao dia, 10% ao dia já é muito alavancado, né? Então a gente tem que trabalhar conforme o capital. Se você está com R$ 1.000, 10% seria R$ 100. R$ 100, três contratinhos. Vamos ver se ele vai virar aqui. Muita pressão vendedora no curto prazo. Ó, virou lá. Pegar uma venda aqui. Vendinha. Vendinha. Ver se ele vai fazer reteste. Sempre de olho no pavio. Olha, sempre, ó, observando o pavio. Se não teve pavio, a força é maior. 0 a 0. 0 a 0. Infelizmente tem essa escora, né? Essa escorinha. Olha lá. De olho nas escoras. Não consigo tirar o olho das escoras. Consigo, é um hábito. É um hábito que esse cara te manda no jogo, né? É o livro de oferta. Então, o que é que eu estou vendo? Eu estou vendo ofertas, né? Sendo ofertados aqui lotes para baixo. Lotes para baixo, né? Tinha um bugzinho no Profit que não estava mostrando muito as escoras longe do replay, né? Agora está mostrando, ainda bem. Vamos ver se ele fecha um soldado aqui e aqui mais ou menos, ou no meio, ou na nuvem. Tá vendo a nuvem aqui? Ou no meio do gradiente, do 20p, ou nessa escora aqui, ó. Tá vendo uma escora também aqui? Se qualquer um deles que parar e jogar para cima, joga para cima. Ou nessa de baixo, tá vendo que essa maior é de baixo? Né? Ou nessa do fundo. Ou seja, você tem um mapa do preço, olhando para as escoras, né? A nossa técnica de escora institucional. A nossa técnica de escora institucional. Eu não consigo, ó, vou sair, vou botar no bolso, né? Vou botar no bolso. Recuperei meu stop, ainda ganhei um pouco a mais. Querendo meio que voltar ali, choradinho. Apesar que podia ter ficado, né? Para fechar esse 20p, o 20pzinho. Se ele fizer um reteste aqui, ó,
e negar, eu vou tentar uma vendinha arriscada aí, né? É uma venda de olho grande. É uma venda de olho grande. Porque eu já saí do trade. Pra ver se ele só testa esse candle e venda. Tem muita liquidez pro fundo. Tem alvo, na verdade, tem alvo até esse cidadão aqui. Dá mais 160 pontos. Vamos ver. Colocar a velocidade normal, galera, porque tem que treinar no mínimo com a velocidade normal. Daqui para cima, treinando 2, treinando 3, treinando 5, mas a velocidade abaixo no replay é para você mais dar uma olhada no fluxo. Então, fechou o box, igual eu falei, já é 40 pontinhos. 40 pontinhos. Quando você começa a operar lutando por cada pontinho, você começa a ganhar dinheiro, viu, irmãos? Você começa a ganhar dinheiro. Vamos ver se ele vem mais ou menos aqui no 500. 545, é onde está a média de 200. Se ele desce até lá, tudo vermelho, a gente vai continuar vendido. Quando os caras virarem, a gente vira. Ameaçando, abrir um cifrão aqui, né? Vamos ver se ele deixa essa acumulação aqui. Tem pressão de venda. E vamos ver. Então, se você observar essa aula e as outras aulas, o que mais vai mandar no seu game, né, no seu sucesso, é a maneira que você joga e tira seus contratos da tela. É a maneira, né? Você joga e tira. Eu operei durante muitos anos botando contrato na tela, esperando o mercado, dependendo do mercado me pagar ou me estopar, né? Ficava ali de braço cruzado, refém do mercado. Pronto. Achei a palavra que eu queria, refém do mercado. Hoje eu não sou mais refém do mercado. E me responde, você é refém do mercado? O que que é refém do mercado? É você botar cinco contratos aqui e começa a oração. Começa a oração. Você é um trade angelical, né? Um trade de oração. Ó, vamos ver se ele vem mais ou menos aqui na. Mas é o máximo que ele conseguir, ó. Ó, começa a entrar compra. Isso entra compra. Isso entra compra. Pegar comprinha. Comprinha aqui, ó. Qualquer um desses, se você vê ficando verde, né? É o princípio. O cara lá do. Olha que lapado. O cara lá do 495 jogou direto. O 525. Se vem. Mais ou menos aqui no meio da nuvem, na VWAP. Se ele sobe para VWAP aí. Vou tirar o zoom aqui. Praticamente foi lá no gap, né? Praticamente. Deixa eu ver se deu fechamento de gap aqui. Coisa de 22 pontos. Então, tô comprado. Comprado um contratinho para mim tá ótimo. R$ 100, galera. 500 pontos por dia. 500 por dia. Agora eu vou dar um exemplo para você. Eu fiz 500 pontos, não fiz? Fez. E se eu aumentar para dois aqui, ó? Tá vendo dois contratos? Depois, né? Que eu tiver consistente, 2 meses, 3 meses, e começar a operar com a mão de dois. Uma mão de dois. Tá querendo vir? Vou zerar, né? Vem contra mim, botei no bolso. E se eu começar a operar com a mão de dois contratos? Depois, né? Depois que eu tiver consistente. Pronto, minha meta é 500 pontos. Eu vou fazer 500 pontos aqui. 500 pontos com 2. E agora eu vou fazer 500 pontos com 4. 2, 2, né? Não incentivo você fazer isso se você não tiver consistente. Ou então você pode pegar 3 aqui, ó. 3, né? 3, 3, 3. Deixa ele ali, tá cara de quer descer mais. Vou pegar uma venda aqui de reteste. Venda de reteste. Quer vir? Deixa vir. Pressão vendedora, tudo vermelho. Vê se ele vem. De novo aqui nesse order block, lá do 500. Cara, o 500 começar a comprar, compra de novo. Bora. E aí, o que vai mandar na gestão, né, no seu gain, seu sucesso no day trade, o que vai mandar é a forma com que você tira e coloca seus contratos do mercado. Essa é a chave. Essa é a chave. A forma com que você manuseia os seus contratos. Ó, você vê que ele tá parando lá, ó. Lá, comprador. Comprador chamando preço. Comprador chamando preço. Eu vou botar no bolso. Vou botar no bolso. Vou defender com mais dois. Sempre duas mãos, né? Sempre duas mãos. Você dá logo um start para cima. Eu solto logo uma parcial curta para me jogar meu preço atrás desse pravio. É a minha maior preocupação quando eu tô dentro de uma operação. Esses caras seguros. Esse aqui. Se me segura, se me segurar, pula fora. Então, galera, diminua a sua mão. Eu até evito fazer aulas, quantidade grande de contratos.
né? O cara pode assistir, já querer fazer ali na hora, mas isso aqui é se você já está consistente, né? Se você já está, né? Vamos perguntar, poxa, pastor, estou vendo suas aulas, muito boa. Mas como é que eu vou ganhar girando contrato assim, curtinho, soltando? Falei, não, primeiro você não tem que pensar em ganhar. Primeiro você tem que pensar em afinar a sua técnica. Afinar a técnica. Quando a técnica estiver boa, quando a técnica estiver fluente, quando você estiver confortável com a sua técnica, quando ela for uma técnica pagadora, né? Quando a sua leitura for uma leitura que paga. Uma leitura que paga. Quando as suas entradas são entradas que pagam, entradas lucrativas, aí você aumenta a mão. Se a sua entrada não é lucrativa, nem aumenta a mão, nem mexe com isso. Nem mexe com isso. Você vê que a facilidade de fazer com a mão de dois, ela é mais rápida, né? Mais rápida. Você vê que a alavancagem é mais rápida, que já é alavancagem. Já é alavancagem. Né? Olha lá no VidP, coisa linda, né? Tocou na nuvem, foi lá na parte inferior da nuvem, ó. Lá na parte inferior da nuvem, entrada, né, da nuvem, sinal C, né, vai plotar um sinal C, quando ele entrar para dentro da nuvem e sair para fora, lindo demais, sinais do operacional, vai carregando, mão dupla, né, mão dupla, e você vai carregando, aí vai vendo, né, lógico, tem os respiros, ó, tem as raspadas, tem as puxadas, e aí, bora para cima. Vai arrastando, vai carregando a operação. Vai carregando a operação. Depois mão de três, né? Tudo é um treinamento, tudo é um treinamento. O aumento da mão é uma grande decisão, né? Uma grande decisão sua se você vai aumentar a mão. É uma decisão a ser tomada, né? Porque o prejuízo pode ser grande. Prejuízo, vamos ver se ele volta para esse canal, se ele vai romper, se esse cara vai deixar passar, se esse cara vai bater, vai mandar de volta. Ou seja, o trade está correndo, só que eu já estou pensando no que eu vou fazer ali na frente. O trade está correndo e eu já estou pensando se esse cara vai ser um problema para minha compra. Se ele for um problema para minha compra, ele é o vendedor. E se ele é o vendedor, né, olha o dono do spa, olha o que ele tem aqui, ó, tá vendo? Se isso aqui tudo for liquidado, beleza, vai pegar esse cara de cima. Se ele for o vendedor, a escora, ele vai bater e vai jogar lá de volta para baixo. E assim você vai operando day trade. Assim você vai operando day trade. Sempre uma jogada à frente. Sempre. Eu vou salvando aqui atrás do box, ou desse, né? Dá um respirozinho para ele. Esse aqui baterem. Ó, vai passar. Cara, aqui não. Ó, voltando de escora lá em cima. Esse vai passar dessa. Vou chegar pertinho. É o cara que vai voltar. Aqui você vai observando. O fluxo vai diminuir quando ele chegar aqui em cima? Vai cessar o fluxo? Vai acabar o fluxo? Né? Daqui em cima, vão bater a mercado? Vão bater a mercado? Ó, botar no bolso. Tá uma venda. Tá uma venda. Quer virar. Quer virar. Olha que uma meta é mais atingida mais rápido, né? Quando você. Vamos com três agora. Agora pulou. Lá para cima, querendo subir. Quem compra é Bradesco. É, agora foi para cima. Deixa eu ver se eu saio aqui curtinho. Você vê que o stop vai ficando maior, né? Você aumentou a mão. Você se escora para ele. Você aumentou a mão, o stop fica maior. Não adianta. Não adianta. Se solta com menos dois aqui. Né? E o aumento de mão, ele é uma decisão muito séria no day trade. Muito sério no day trade. Ele tem que acompanhar a sua estrutura emocional. Os seus contratos têm que ser de acordo com a sua estrutura emocional. Se você não tem estrutura emocional para operar cinco contratos, se você não tem bagagem, experiência de tela para operar cinco contratos, galera, porque um stop com cinco contratos de 100 pontos, né? Quer tirar. Um stop de 100 pontos é R$ 100. 150, R$ 150. Você tá com uma banca de 1.000 ali, já pegou, perdeu 10%. Perdeu 10%. Né? Então, assim você vai aumentar a sua mão. Ó. E assim funciona as contas do COP. As contas do COP, ela entra esse multiplicador aqui, ó. Ela vai entrando nesse multiplicador, ela vai carregando. Aqui carrega com 1 aqui, ó, na sala ao vivo, carrega lá com 1. Tem conta que carrega com mais, com X tanto, X tanto, X tanto. E assim você vai multiplicando, ó. E aqui você vai multiplicando. Já estamos com 3. Estamos com 3. Você vai dar o um azul ali. Três.
Ver esse prazozinho aqui. Cara, que não. Stop aqui, que vem direto. Você vai bater aqui, vai levantar o azul. Peraí, levantar o azul ali, mas já são 16 mil contratos. A impressão que dá é que está fazendo um reteste aqui para cair mais. Reteste. Alvo. Busca alvo, ó. Busca alvo. Onde tiver contrato, tem alvo. Acabou o contrato, não tem mais. Três contratos agora. Três contratos. Não, três não, né? A mão de três. Quantas defesas você vai fazer? Eu vou fazer duas. Então, duas, três, três, seis, né? Seis contratos. Aí, uma coisa que você tem que treinar é sempre as suas defesas. Quantas defesas você vai usar? Ah, pastor, vou usar três. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Com o tempo, se for um contrato, né? Um, dois, três. Quando for com dois contratos, vai ser dois, seis, nove. Não, vai ser dois, dois. 4, 6, 2, 4, 6. Quando for 3, 3, né? 3, aí vai ser 3, 3, 3. Tá entendendo o que eu tô falando? A questão da defesa. Quantas vezes você vai clicar na tela para defender o seu preço? Imagina esse pavio aqui. Deixa o preço correr lá. Imagina esse pavio aqui, ó. Esse aqui, ó. Tela maior. Imagina se você entrou vendido aqui. Pastor, é o meu hábito. Eu entro vendido e faço mais duas defesas. Ou suas defesas. Tá vendo? Ah, não, pastor, eu entro vendido e faço só uma defesa. Pô, tá entendendo? Quando você for aumentando a mão, vamos dizer que é cinco contratos ali, ó, cinco, né? Então vai ser a mesma coisa. Você vai entrar com cinco, né? E vai defender com mais cinco. Não, pastor, é duas defesas que eu uso. Aqui seria uma, aqui seria duas. Pronto. Aí você vai gerar em você um hábito da mesma quantidade de defesa. Você não vai se desesperar. Você não vai criar um desespero quando você estiver operando. Então você precisa treinar. Primeiro você tem que tomar a decisão. Quantas defesas você vai usar? Pastor, como eu tenho dois, vou usar sempre uma defesa. Então você vai entrar com um e defender com um. Beleza. Pô, meta, meta, tô ganhando, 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 day trade. Agora eu vou aumentar para minha mão, vou dobrar minha mão. Então você vai dobrar a quantidade, mas a sua defesa ainda vai ser a mesma, porque você treinou muito tempo defender só duas vezes. Ah, agora eu opero com três, né? Então, ah, o preço está subindo aqui. Eu vou acreditar nessa venda, três defesas, uma defesa, né? Defesa e mão. Você entende a diferença de mão, né? Quantidade, né? Quantidade de contrato. Quantos contratos você vai usar, né? Ah, vou usar o multiplicador ali de três, de cinco, de dez, né? Ah, vou usar de dez. É, pastor, eu tenho vou usar de dez aqui, ó. Tenho uma mesa de 50 contratos, e aí eu vou usar 10 contratos, que é meu multiplicador, e eu vou defender sempre com duas. Duas. Não, pastor, eu vou defender com três. Então, treina esse feeling de defesa. Quantas defesas você vai usar até o pavio? Quantas você vai usar até o pavio? Duas? Uma ou duas? Uma ou duas, né? Aqui é a sua entrada principal. Deixa eu colocar aqui. Aqui é a sua entrada principal. Aqui é uma defesa. Aqui é duas. Pastor, eu quero usar cinco defesas. Cinco, né? Então, imagina você ter lá um contrato. Você entrou com uma, duas, três, quatro. Cinco, né? Você entrou com quatro defesas, sua entrada mais quatro, né? Beleza, pá, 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 tô treinando, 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 treinando. Aí quando você tiver fomentar sua mão para dois, multiplicador de dois, né? O copo funciona assim: você vai entrar aqui, aí você vai continuar a sua mesma mão de defesa, mesma mão de defesa. Então você precisa treinar essa disciplina, sempre, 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 sempre a mesma mão. Porque eu quero falar algo aqui: imagine que você tá operando. Aí você acredita num fundo lá, num topo. Você acreditou numa entrada lá. Qualquer entrada aí que você quiser. Ah, vai aqui na média de 200. Ah, eu acredito aqui na média de 200, que o preço vai bater nela e vai subir. Beleza. E quando eu acredito numa entrada, sempre eu faço duas defesas. Né? Minha entrada mais duas. Ah, faço cinco. Minha entrada mais quatro. Ah, faço tanto, tal. Imagine você que você entrou comprado aqui, só imagine, né? E você sempre faz duas ou três defesas e você já está precisando fazer sete, oito, dez, vinte. Não, já deu errado, já deu errado, já deu errado. Já estragou, já não vai pagar. Já não vai pagar. Uma entrada que você precisa sair do seu gerenciamento já é uma entrada derrotada. Escreva isso aí, repita isso aí nos comentários. Uma entrada que eu preciso sair do meu gerenciamento é uma entrada errada. É uma entrada errada. Então, toda entrada que você precisa sair do seu gerenciamento é uma entrada errada, é uma entrada que não presta. Uma entrada que não presta. Então, o seu gerenciamento, ó. O seu gerenciamento. O seu gerenciamento. Aqui, ó. Ele não é só financeiro. O seu gerenciamento. Quantidade de contratos.
Você não pode sair dessa quantidade que você estabeleceu antes de ligar seu computador, quantidade de contratos e como e quantidade de mão. Quantidade, vou chamar de defesa, né? Defesa. Quantidade de defesa. Se você for trabalhar com essa técnica, né? Então, se você está operando lá, ah, eu opero com dois contratos. Dois contratos. Dois contratos. Entro com um, né? E defendo com mais um. Se você fez uma entrada, está precisando botar 5, 7, 10 contratos, já uma entrada péssima. Ah, pastor, eu uso três. Três contratos e eu entro com um. Defendo com um. Ah, pastor, eu uso, né, seis contratos. Seis, né? E eu entro dois, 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 né? Então, essa é a distribuição que eu estou tentando ensinar para você. Eu tenho aluno que ele tem 50 contratos. 50 contratos, né? Aí falou, pastor, eu estou distribuindo 5 mãos de 10. 5, né? 5 mãos de 10. Então ele entra 10, 10, 10, 10, 10, né? Se ele precisar colocar mais do que isso aqui, pode ter certeza que foi uma entrada lixo. Uma entrada cocô, né? Não, não vai dar certo. Não vai ser bom. Não vai ser bom, né? Se você precisa ter que colocar mais dinheiro numa entrada, é porque com certeza a entrada foi atrasada, você entrou adiantado. Você entrou fora do ritmo, não prestou, não prestou. Então, essa disciplina de sempre operar a mesma mão, o médio para frente, que vai ser ele vem. É mais ou menos aqui, essa retração aqui, ó. Esse fundo, né? Essa retração. Bom, no vídeo que dá para ver, né? Dá para ver ali lindamente onde teve uma defesa. Vamos ver se nessa flutuante aqui vai bater compra. Então. Hoje à tarde, Deus quiser, a gente vai conseguir fazer essa aula. Ó, se vir retração aqui, ó, se entrar compra aqui, é compra. Apesar que tem um. Ó, já entrou uma comprinha ali. Era uma comprinha lá. Você entendeu? Ó, comprar aqui. Comprar aqui. Então vamos imaginar agora que estou com cinco. Cinco contratos. Cinco contratos. Pronto. Cinco. Ah, entrei com um porque o preço vai bater aqui, papapá, não sei o quê, sinto que ele vai subir. Né? Então eu tenho três mãos, três mãos, três mãos. A minha entrada mais duas, minha entrada mais duas. Precisa nem ter que usar a terceira, melhor ainda. Melhor ainda. Pronto, defendi. Nem precisou, ufa. Por que, pastor, você fica aliviado? Porque eu vou ter que me alavancar mais. Tá vindo contra mim, né? Tá vindo contra mim. A carreta do Bradesco ali da Goldman, da Ideal, tava descendo bem no meu zóio, né? Então, ah, mas eu não vou ganhar dinheiro se eu subir com pouco contrato. Esquece isso, você não tem que pensar nisso agora. Em vez de você pensar em ganhar dinheiro, você primeiro tem que pensar em não perder. Não perder. Para mim, quando eu faço uma defesa de preço, meu preço sai da região de briga, para mim eu já considero lucro. Posso fechar aqui agora, já é lucro, já considero lucro. Considero lucro, né? Então, você precisa condicionar o seu cérebro a não se sabotar na hora do day trade, a não se sabotar na hora que você estiver operando. É, porque se você tá lá, né, vou voltar para um contrato, eu fico com medo de botar 10, 20, 50 contratos. Pensa no medo que eu tenho, porque tem gente que tem a cabeça fraca. Tem gente que tem a cabeça fraca. Ah, eu vi uma aula sua lá que você estava operando 10 contratos, eu comecei a operar com 10 também. Como um aluno manda uma mensagem dessa para mim, eu me estremeço todinho. Eu me estremeço todinho, porque eu falo, meu Deus, eu sei que todo mundo é adulto, cada um é responsável pelo seu dinheiro. Né? Cada um é responsável pelo seu dinheiro. Ninguém colocou uma arma na sua cabeça para você assistir essa aula, né? A aula você foi lá, clicou, assistiu voluntário, mas eu me sinto responsável, porque eu fico pensando que tem gente que quer meter o louco no day trade. Você não pode meter o louco no day trade. Ah, pastor, eu vi um canal do YouTube, uma live, um cara, um fulano ciclano, cara operando 200, 300 contratos. É, meu filho, mas ele condicionou a mente dele, o cérebro dele, até o corpo, galera, até o físico. Você sabia? Até o físico. Você tem que condicionar até seu físico para você operar alavancado, porque o coração bate, você soa, você treme, você treme, você treme. Não, pode ser o trader que for. Quando você tem uma operação, você está vendo lá 4, 5 mil negativos contra você, não, quando ele vai para frente lá e fica mil, milzinho positivo, chega um alívio, você não quer levar porrada do mercado. Você não quer levar para o lado do mercado. Olha esse gráfico de pontos, galera. Que obra de arte é essa? Como que o algoritmo da B3 trabalha? Parece estar tá fazendo um desenho, né? Como que trabalha de forma linda esse algoritmo? Bateu lá, já quer vir vendido. Atrasada essa linha. A gente pega aqui.
Um contrato, tá vendo lá um? Ah, pastor, eu tenho cinco contratinhos de mesa aqui, né? De mesa aqui, ó. De mesa. Acho que tá em promoção a mesa lá. Não sei se ainda tá em promoção. Aqui é o resultado dos alunos, galera. Isso aqui é um orgulho. Isso aqui é um orgulho. O resultado dos alunos aqui, ó. Galera treinando, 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 performando, né? Sempre mostra ali. Parabéns, parabéns, parabéns pros alunos. Isso aqui é lindo. Isso aqui é lindo, ó. Pou, pou, pou. É, acabou aqui. Desligo o meu profit. É, acabou, acabou. Isso aqui é lindo. Isso aqui é coisa maravilhosa. É, treino, tem que treinar. Consigo ver uma maneira, né, de você alcançar. Olha para esse resultado aqui, nosso querido Israel. Nosso querido Israel, né? A consistência, tá? Isso aqui, tá vendo esse resultado aqui, ó? Pronto, então, eu vou ensinar aqui nessa aula de hoje. A consistência não tá no valor de você, não tá em 100% dessa atividade. Hoje eu mostro 100% dessa atividade. Um, dois, pô! Tá vendo isso aqui? Isso é consistência. Olha a consistência em média de tempo também, ó. Em média de tempo. Você vê que há uma consistência também, ó. No tempo. 1 segundo, ó. 1 segundo, 58, 50. Tipo, ah, não andou, pô, zero. Não andou, pô, ó, 45 segundos, não andou, pô, zero. Então, a consistência, lá no seu relatório, vai lá no seu relatório, dá uma olhadinha. Precisa acompanhar, né? Ó, precisa. Tá vendo aqui, ó? Quantidade, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Isso aqui é a chave. Você não pode, do nada, no meio do mercado, sem um planejamento, dentro de uma operação aberta, tomar a decisão de aumentar a mão. Tomar a decisão de aumentar a mão. Ah, eu tenho minha mão lá é X, minha mão lá é tanto, né? Ah, eu tenho minha mão lá, eu vou operar hoje nesse mercado com 10 contratos. Pronto, então você está operando com 10. Maravilha, você está operando com 10. Aí daqui a pouco na tela está com 50 contratos, né? Aqui, ó, mesa euro, né? Mesa euro, né? Você está vendo essa quantidade aqui? Porque aqui tem um giro, né? Aqui é o giro. Você pode ficar girando dentro de uma operação, entrando e saindo, girando, né? Ah, mas botou mais contrato. Não. Aqui, essa mesa aqui, ela só tem 20 contratos. É porque quando você entra e sai, entra e sai, entra e sai, e não fecha a operação, ele vai somando os contratos. Vai somando os contratos, né? Então, tenta seguir uma ordem fixa de contratos. Aqui está o feeling. Então, preço médio, ele é errado quando você não tem um GR. Você não tem um GR. Se você não tem um GR, se você não tem um gerenciamento, realmente, uma hora vai quebrar, vai explodir. Vai explodir, né? Você vê aqui, ó, 1, aí 19, 19, né? Aí, pá, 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 esse 19 aqui foi uma defesa ali, não querendo aceitar, né? Foi 19, não, 10, perdão. 10, enxergando ruim, estou enxergando ruim, né? Então, com o passar do tempo, pastor, olha, depois dessa aula, passou o tempo, hoje eu olho para meus contratos ali da tela, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
Ali é contra mim, ficava voltando aqui 10, 10, 5, 5. Não, é um descontrole, é um descontrole. Né? Olha como ele para. Tá vendo ele parado lá? Ó? Tá vendo ele parado lá? Tá, ó, você tá vendo quando ele para, irmão? O preço sempre vai ficar fazendo isso aqui. Isso aqui é acumulação. Isso aqui é acumulação. Depois eu vou fazer uma aula só de acumulação. Uma aula não, já tem várias, né? Já tem várias. Várias aulas de acumulação. Você girar seus contratos em cima da acumulação, né? Você girar, girar, porque os players estão girando o contrato. Você sabia que toda acumulação são os players girando o contrato em cima da acumulação? É isso aí. Eles girando o contrato em cima da acumulação, né? Eu tenho um aluno, ele nem participa do grupo VIP, não quer, né? Uma pessoa, né? Vamos colocar assim, tem uma bancona pesada, né? Meio milhão para operar, meio milhão para operar. Ó, segurou, retraiu, quer voltar, essa briga toda, né? Já era para ter saído, já era para ter virado a mão comprado, ter virado a mão comprado. Stopar, tem que stopar. Vê se ele vem aqui, diminuir essa mão, né? Seis contratos. E, pastor, eu opero com 500 contratos. 500 contratos, eu opero com 500 contratos ali. E eu tô perdendo, ficando louco, ficando louco. Né? E aí fui vendo, fui vendo, fui vendo. Falei, sua meta é quanto por dia? Ah, 50 mil por dia, 20, 30 mil por dia. Cara, a gente conseguiu montar um planejamento para ele. Hoje ele opera com 50 contratos, porque eu operava com 500, né? 500 contratos. Hoje ele opera com 50. Né? Ele vai entrando com 5 e 5. Ele bota aqui, ó, 5 aqui, ó, 5 aqui. E ele vai pegando ali, ó, vai pegando ali tranquilozinho, ó, vai pegando tranquilo, tranquilo. O mercado vai pagando. Não andou, ele falou, poxa, pastor, antigamente eu segurava stop de 80 mil, 60 mil, né? Poxa, hoje eu, né, bateu ali 300, R$ 500 de stop ali, eu já paro, já vira a mão, na outra eu recupero, faço uma operação, um scalp. Olha ele falando, né? Olha a humildade dele, scalpzinho ali de mil, R$ 1.500, é scalpzinho dele, né? E aí, cara, eu fico muito feliz, né? Porque ele tava perdido, pastor, tava perdido, tava, né, enlouquecendo, a gente fica perturbado, ó, mas encaixa uma compra aqui, né? E eu falei, ó, operando assim, ó, operando 5 e 5, ó, entra com 5, defende com 5, é igual você que tá com a mesa, né? Você tá com a mesa proprietária aí, né? A mesa acho que tá em promoção ainda, que tá as mesas? A mesa tá em promoção aqui, né? Entra, entra curtinho. Ó, mesa tá em promoção. Como é que tá lá? Vou deixar a operação aberta aqui, não. Deixa eu ver, parece que tá aberta lá. Deixa eu pausar aqui. Nem no simulador, nem de brincadeira. Nem de brincadeira. E aí, a mesa proprietária tá em promoção. Eu não sei se ainda tá lá o sem teste. Sem teste. Pega lá, pega sem teste, né? Pega sem teste, ó. O vídeo que a gente fez aqui hoje de manhã. Ó, são os atletas treinando. Os atletas treinando. Ó, o treino dessa mulher. Ó, deixa eu voltar aqui, ó. Ó o treino dessa atleta. Ó lá. Primeiro vem o treinamento. Primeiro vem o treinamento. Isso. Ela treinando. Ó lá, ela treinando. Ó. Ó. Ó o treinamento desse piloto. Olha o treinamento dessa moça. Ó, primeiro você condiciona sua mente a treinar. Não tem como você executar nada na vida se você não treinar primeiro. Não tem como, é impossível. Olha lá. Primeiro você treina. Primeiro você treina. Olha lá, primeiro você treina. Simulador, simulador. Para depois você vir para conta real. Ó. Olha o simulador do cara, olha o simulador do cara. Olha a conta real do cara. Entendeu? Primeiro simulador. Primeiro você vai para o simulador. Depois você vai para a conta real. Né? Se você não consegue girar contratos, eu não sei se ainda está na promoção, a mesa sem teste. Mesa sem teste. Né? O aluno pegou aqui, pegou a maior. Pegou a maior, grandona. Pegou essa de 40. Ele vai ter 10 mil contratos, 10 mil reais para operar, né? Ele investiu lá 5.600. Vai ter 10 mil para operar. Ele vai ter 40 contratos. Pastor, como é que eu vou operar com esses 40 contratos? Falei, olha, você pode distribuir sua mão com 10, né? Entrar 4, 4, 4, 4, 10 vezes. Pode entrar com 8, 8. Fazer 5 defesas ali. 5, 6 defesas. Então, tá aqui, ó. Você tem aqui um plano. Vamos dizer que você pega esse plano de 3. Você pegou esse planozinho de 3, ó, você tem R$ 1.300. Isso aqui é simulador remunerado. É a conta real. Você vai entrar já na mesa sem teste. O Europaz. Você entrou R$ 449 aqui, pagou lá. Mão, você fizer amanhã já é seu. Se você fizer amanhã já é seu. Né? Então você entrou R$ 490. Três contratinhos.
Três contratinhos. Poxa, todo dia fazendo R$ 50. Todo dia você faz R$ 50. Será que não dá para fazer R$ 50? R$ 50. Não, R$ 50 vai fazer um salário por mês. Um salário por mês, 60, R$ 70. Só fazer um salário por mês. Essa aqui, ó. Você pegou essa de 8? 8, como é que eu operaria? Eu entraria com um e oito defesinha. Então, eu entraria com dois. 2, 4, 8. Como é que ia ficar aqui, ó? Como é que ia ficar aqui a defesinha? Né? Ó, 2. Entraria com 2. 2, 4, defesa. 2, 4, defesa. Pronto. Entraria com 2. E dá para performar. Dá para performar. Ó, vou zerar aqui, ó. Entraria aqui, ó. 2, né? 2, 2. Defesinha. Defesinha. Se for contra, fica lá fora. Ó, tá vindo contra. Mesa de 8. Mesa de 8. Isso vem, sem pressão. Né? Liberou 6, né? Liberou mais 2, né? Porque eu saí levinho. Entrada ruim ali. Agora foi ruim essa entrada. Vê se ele veio. Tá ruim. Você só faz um teste aqui no 20p. Isso. Soltar logo 2. 2. Carregar 4. Carregar 4. Né? Poxa, todo dia fazendo 100zinho, ó. Então vou acreditar em compra. Vou acreditar em compra aqui. Por quê? Porque ele já veio lá do fundo, né? Já veio lá do fundo. Ó. Já 2, tranquilozinho. Seguir, tem 2, tudo embolado aqui, né? Mas no 20p fica mais claro. O tanto de lote lá para cima. Quer ver se ele pegar as roxas lá de cima. Né? E aí que eu vou, ó. Eu vou operando, ó. Tranquilo. Você tá vendo? Tranquilo. Quando você tem o poder de você girar seus contratos, ah, cara, é outro nível. É outro nível. É outro nível. Eu falo muito. Eu gosto muito de parcial. Você pegar. Entrar, pastor, eu tenho 5 contratos, eu já entro com 5 direto. Poxa, é bom, é maravilha. Mas se a sua entrada não tiver muito afiada, você pode girar os contratos para você se defender. Tá bom? Você não é obrigado a usar essa técnica, tá bom? Tem outras técnicas para você aprimorar, para você estudar. Tem outras técnicas para você estudar, né? Por isso que o canal tá recheado de técnicas. Ó, 8 contratinhos, ó. 8 contratinhos. Girei, carreguei 2, ó. Você quer mais? Mais, ó, take no bolso. Tá vendido ali, ó, no 20p. Olha lá no 20p lá, ó. Pegou só 2. Deixa correr, não vou correr atrás do preço, não. Né? E as que você acertar, vai pra frente. As que precisar de defesa, infelizmente, vai ter que defender. Né? Então, quanto menos precisar de defesa, sinal que suas entradas estão tá melhorando. Sinal que suas entradas estão tá melhorando. Tá bom? Trader, bora pra cima. Bora pra cima. Essa playlist vai ficar nessa. Essa aula vai ficar aqui nessa playlist reteste. Reteste, giro de contratos. Já são 8 aulas, vai ser a nona aula, tá bom? É, essa mesma técnica eu ensino aqui, ó, na mesa proprietária, giro de contratos. Giro de contratos são 6 aulas, tá bom? Pra você girar contrato. Dá para pegar em nome de Jesus. E bora para cima, tá bom? Pastor, não gosto desse giro de contrato. Então assiste essa playlist aqui, ó, parciais. Vem aqui, ó. Isso aqui são tudo aulas para você assistir, ó. Vem aqui, ó. Parciais, né? Ó, gerenciamento, aumento de mão. Seu obrigado, ó. Parciais, tudo que você precisa saber. 31 aulas, galera. 31 aula de parciais. 31 aulas de parciais, tá bom? Então, bora para cima. Deus te abençoe. Eu amo vocês, viu? Amo vocês. Ó, já não foi, né? Pagou, bota no bolso. Vem para cima, vem pro time game. Vai operar com stop curto. Todo dia você vai botar grana no bolso. Pode ter certeza. Que vai ser aí um divisor de águas, um divisor de águas, e bora para cima no nome do Senhor Jesus, viu? Mais uma aula incrível, giro de contratos, gerenciamento, aumento de mão, né? Começamos aí com um, fomos até com uma mão de 10 contratos, né? Dá uma olhadinha, para quem tem mesa, para quem tem uma conta até maior, né? Para quem, pastor, tô com R$ 300, tô com R$ 500, dá para começar com 2 contratinhos, dá, apertadinho, mas dá, apertadinho, mas dá. Tá bom? Bora pra cima. Daqui a pouco o aulão vai estar no YouTube. Se Deus quiser, mais tarde, vamos gravar o aulão ao vivo. Todo mundo, tá bom? Daqui a pouquinho no YouTube, deixa o like, bora pra cima. E que Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus. Toda a família da Stop Curto, todos os amigos do Zoom, todos os amigos do YouTube, todos os amigos ali da sala, né? Da sala ao vivo. Deus amigo do grupo VIP, que Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Bora pra cima. Todo dia tem stop curto ao longo. Bora para nossa virada de chave. Daqui a pouquinho no YouTube vai ter esse aulão maravilhoso. Amém? E deixa o like. Se você quiser montar a sua tela, pastor, eu quero montar minha tela. R$ 599 na promoção, tá bom? Todos os indicadores. Sala ao vivo, R$ 99. E vem pro time game. Bora para cima. Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Amém.